Ekipa Futebol Carqueto Dili pronto ona atu kompete iha Liga Divizaun League Futebol Timor Leste kontra Aitana. Liuhirak nia to'o si presidente Ekipa Futebol Carqueto Dili hafoin halo akordu ho patrocinador Fong, ne'ebé sei fo ba ekipa ne'e ia epoka tinan ne'e. Adelson Ribeiro hato'o Carqueto Dili ia ona preparasaun masimu no ekipa mos sei reforça ho jogador estranjeiru ne'ebé rua. Tambane ia joga holuk kontra Aitana, Carqueto garante sei ya 3 puntus. Atudet katak Então, em Lóron, a preparação torna 80%, em termos de preparação física, jogador sernia em termos de preparação financeira, em termos de tudo, torna 80%. Há tempo, os jogadores janeiros são os meus, jogador Patrick Silva, o Michael, são meus, são para reforçar a nossa equipe, né nós temos que estar preparado a tu, tu, tu participación en la liga. Ahora no, ya no el proceso ella, proceso a mi esfuerzo será de 11, de 11, pero eh, a mi modo de el escenario serio, que de 11, la toa si de 15. Entonces, si era el primer juego, tal vez si era la participa Tal vez, tal vez si era la participa en el primer juego. ¿Qué te cara que los primeros Cada juego a mi recogida puntos. A tu todo ya atinge a minha objetivo, a mim tem é, tres três pontos cada jogo. Já nem mais. Haribo preparação, areva força no agora, a minha cara até me Jogo abertura para a primeira divisão Liga Futebol Timor Leste se realiza e a Loron Sanu Resinrua Fula Novembro Tinangne e a Estádio Municipal Lili. Jimmy Fernandes, Jovel da Costa, GMN.